Olá pessoal, aqui é a Marlene Previdelli e na aula de hoje eu trago para vocês uma linda flor feita na técnica do crochê irlandês. Para tecer esta flor, eu estou usando aqui o fio esterlina na espessura número 5. Também vou usar aqui a agulha número 10 de 0,75 milímetros. Para iniciarmos o motivo, eu vou precisar aqui de um lápis. Eu vou segurar a pontinha e vou fazer uma volta, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17 voltas. Retiro do lápis com cuidado, desta forma, segurando. Agora eu vou inserir a agulha, trazer o ponto e fechar com um pontinho. Vou agora fazer pontos baixos, contando um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19 e 20 pontos baixos. Prendo o ponto com um pontinho baixíssimo. Feito isso, eu subo uma correntinha e vou fazer um ponto baixo, dois, três e quatro pontos baixos aqui sobre a base. Uma correntinha, duas, três, quatro e cinco. Por debaixo da correntinha, trago o ponto seguro, uma laçada, passando aqui por dentro do pontinho. Por debaixo da correntinha, trago o ponto seguro, uma laçadinha, passando dentro do pontinho. Então, aqui eu tenho três pontinhos na agulha. Quatro pontinhos na agulha. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Com 15 pontinhos aqui na agulha, uma laçada passa por dentro de todos os pontinhos. Agora, eu puxo um pouquinho assim, dobro aqui a minha bolotinha. E fecho com mais um pontinho para ficar bem firme. Ela vai ficar desta forma. Agora eu prendo aqui pegando as duas laçadinhas com um pontinho baixíssimo. Sigo na base fazendo um ponto baixo, dois, três e quatro. Uma correntinha, duas, três, quatro e cinco. Por debaixo da correntinha, trago o ponto seguro, uma laçadinha passando por dentro. Por debaixo da correntinha, trago o ponto seguro, uma laçadinha passando por dentro. Tenho aqui três pontinhos na agulha, quatro pontinhos, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. 12, 13, 14 e 15. Uma laçadinha passando aqui por dentro de todos os pontinhos. Vou puxando e vou dobrar aqui a minha bolotinha desta forma, fechando bem aqui com um pontinho. Vou prender nas duas laçadinhas com um pontinho baixíssimo, seguindo com um ponto baixo. Dois, três e quatro pontos baixos. Então, eu vou fazendo essas bolotinhas até completar no total cinco bolotinhas iguais a esta. Fiz aqui as cinco bolotinhas. Agora, eu vou fazer aqui um pontinho baixíssimo, dois. Vou fazer uma correntinha, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Vou prender no meio,
aqui dos quatro pontos baixos com um ponto baixo. Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito correntinhas, prendo no meio com um ponto baixo. Vou fazendo essas alcinhas até o final aqui desta carreira. Chegando agora aqui no final, prendo ponto com pontinho baixíssimo. Aqui nas correntinhas eu já vou fazer um ponto baixo, meio ponto alto, um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos altos, meio ponto alto e um ponto baixo. Passo para a próxima alcinha, fazendo aqui a mesma quantidade de pontos que nós fizemos na primeira alcinha. Então, eu vou seguindo aqui, desta forma, fazendo aqui a mesma quantidade de pontos, aqui em todas. Então, eu vou seguindo desta forma, fazendo a mesma quantidade de pontos em todas as outras alcinhas. Terminei aqui, agora eu vou fazer uma correntinha, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito correntinhas. Prendo aqui atrás, pegando as duas laçadinhas aqui do ponto baixo e fazendo aqui mais um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito correntinhas. Prendo aqui atrás, pegando as duas laçadinhas e fazendo um ponto baixo. Então, vou fazendo essas alcinhas na volta toda aqui desta carreira. Chegando agora aqui, eu prendo o ponto com o pontinho baixíssimo. Da forma que eu estou aqui, eu já vou fazer uma correntinha, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 10 correntinhas, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20 e 21 correntinhas. Na segunda correntinha, eu faço um ponto baixo. Ponto seguinte, mais um ponto baixo. Meio ponto alto. Próximo ponto, eu vou fazer aqui um ponto alto. Ponto seguinte. Dois pontos altos juntos aqui no mesmo ponto, desta forma. Próximo ponto, mais dois pontos altos juntos no mesmo ponto. E ponto seguinte, mais dois pontos altos juntos no mesmo ponto, desta forma. Próximo ponto, um ponto alto. Meio ponto alto e um ponto baixo. Feito isso, eu vou fazer mais um ponto baixo, dois, três, quatro e cinco pontos baixos. Uma correntinha, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito correntinhas. Feito isso, agora nós temos aqui os dois pontos altos últimos aqui que nós fizemos o aumento. Então, contando aqui com o ponto baixo, o último ponto baixo, nós vamos pular um intervalo, dois, três, quatro, e no quinto pontinho eu inseri a agulha e passo meu ponto aqui por dentro. Já vou fazer um ponto baixo, uma correntinha, meio ponto alto, um, dois, três, quatro correntinhas. Prendo aqui o ponto, pegando as três laçadinhas com um pontinho baixíssimo. Faço mais um meio ponto alto, vou seguindo fazendo um ponto alto. Dois pontos altos, três, quatro,
cinco, seis, sete, oito pontos altos, meio ponto alto e um ponto baixo, desta forma. Prendo aqui pegando as duas laçadinhas com um pontinho baixíssimo. Já sigo aqui na base fazendo um ponto baixo, dois pontos baixos, três, quatro, cinco pontos baixos, desta forma. Uma correntinha, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito correntinhas. Aqui, da mesma forma, eu vou contar aqui, começando com os dois pontos altos aqui, eu insiro a agulha e já passo o meu ponto aqui por dentro, desta forma. Já faço um ponto baixo, uma correntinha, meio ponto alto, uma correntinha, duas, três e quatro. Prendo aqui o ponto pegando as três laçadinhas com um pontinho baixíssimo, meio ponto alto, um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos altos. Meio ponto alto e um ponto baixo. Feito isso, prendo aqui pegando as duas lançadinhas com um pontinho baixíssimo. Agora aqui na base, eu insiro a agulha tudo junto aqui no mesmo ponto. Fecho com um pontinho baixíssimo. Viro desta forma que eu trabalho para trabalhar a outra parte e vou pegar aqui a primeira correntinha, fechando aqui com um pontinho baixíssimo. Nesta parte do primeiro pontinho, também faço um pontinho baixíssimo. Feito isso, agora eu vou fazer uma correntinha. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito correntinhas. Vou fazer um ponto baixo na correntinha, desta forma. Uma correntinha, meio ponto alto. Feito isso, uma correntinha. Duas, três e quatro. Prenda aqui da mesma forma, pegando aqui as três alcinhas com um pontinho baixíssimo. Vou seguindo com meio ponto alto. Um ponto alto. Dois pontos altos. Três. Quatro. Cinco, seis, sete, oito. Oito pontos altos, meio ponto alto e um ponto baixo. Vou seguindo aqui, fazendo na base. Um pontinho baixíssimo. Vou seguindo, pegando aqui esses pontinhos. Dois pontinhos baixíssimos, três, quatro, cinco, seis pontinhos baixíssimos. Uma correntinha, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito correntinhas. Aqui eu vou pular um intervalo, dois, três, quatro, cinco, seis, e no sétimo pontinho. Insiro a agulha e fecho aqui com um ponto baixo, desta forma. Já viro aqui o trabalho e vou fazer um ponto baixo, uma correntinha, meio ponto alto,
uma correntinha, duas, três e quatro. Prendo tudo junto aqui, fazendo um picôzinho, meio ponto alto. Seguindo aqui, um ponto alto, dois pontos altos, três, quatro e cinco. Agora, eu vou prender esta parte. Para mim prender esta parte, eu vou ter que virar aqui esse trabalho. Então, esta folhinha está desta forma. Eu só viro ela desta forma. Eu só viro ela assim e vou inserir primeiramente a agulha, pegando essas duas laçadinhas que ficam aqui na pontinha. Então, na pontinha aqui, nós temos duas laçadinhas. Na pontinha, nós temos duas laçadinhas. Eu inseri a agulha desta forma para mostrar para vocês. Agora, eu estou com o meu fio aqui por trás. Então, eu insiro a agulha. Então, eu insiro a agulha nesta posição. Então, pegando aqui duas laçadinhas da pontinha, nesta posição, a agulha, eu passo o meu ponto aqui por dentro. E o fio continua aqui deste lado. Aqui eu não fiz cinco pontos altos, eu só vou continuar fazendo. Seis pontos altos, sete pontos altos e oito, meio ponto alto e um ponto baixo. Já prendo tudo junto aqui com um pontinho baixíssimo. Viro agora o meu trabalho para a frente, desta forma. Eu insiro a agulha junto aqui no mesmo ponto, na mesma direção. Passo aqui o meu fio por dentro aqui da agulha, para que o fio fique aqui nesta parte de cima. Ajustei, eu vou fazer uma correntinha, duas, três, quatro e cinco. Por debaixo da correntinha, trago o ponto, seguro uma laçadinha passando aqui por dentro. Por debaixo da correntinha, trago o ponto, seguro uma laçadinha passando aqui por dentro. Tenho três pontinhos na agulha. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14 e 15 pontinhos na agulha. Uma laçadinha passa aqui por dentro de todos os pontinhos. Então, da forma que eu estou aqui, sem apertar agora os pontos, eu fecho com um pontinho. Feito isso, agora eu prendo o meu ponto pegando aqui no meio, inseri a agulha e fecho aqui com um pontinho baixíssimo. Desta forma. Feito isso, eu vou caminhar aqui nas correntinhas para fazer agora aqui um pontinho baixíssimo em cada correntinha que ficou aqui nesta parte, até a última correntinha. Cheguei na última correntinha, então eu cheguei aqui no meio para recomeçar uma nova pétala igual a esta. Então, a primeira pétala, ela já está finalizada, já está pronta. Agora aqui vai sair uma nova pétala. Então, da forma que eu estou aqui, eu vou fazer a mesma quantidade de pontos. Uma correntinha, duas, três, quatro, cinco,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 correntinhas. Então, agora, para fazer a próxima pétala, nós vamos fazer o mesmo que nós fizemos nessa primeira. E assim, nós vamos fazer em todas as outras pétalas, até completar no total 5 pétalas iguais a esta. Pessoal, fiz aqui então as 5 pétalas, caminhei aqui com os pontinhos baixíssimos até o último pontinho aqui. Agora, aqui nós vamos fazer mais um pontinho baixíssimo, podemos cortar e colar aqui com cola tecido. E daí, já vai estar finalizada aqui a nossa flor.